Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal, para você que é novo aqui, meu nome é Clara. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre preparação de comida, né, antes do bebê nascer. Então eu sempre gosto de deixar algumas coisas prontas, algumas coisas já preparadas para facilitar a minha vida, né? Porque quando o bebê nasce, gente, é muito estressante, é muito cansativo, mas ao mesmo tempo é uma fase que você precisa se alimentar bem, né? Não só você, mas você e a sua família também, né? Precisa comer bem, precisa comer comida de qualidade. E é muito fácil a gente cair naquela armadilha de pedir comida ou pedir alguma porcariada, porque não tem nada fácil, né, pra fazer, não tem nada pronto pra comer, tá? Então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês algumas opções, tá? Tem várias diferentes, gente, tem várias opções na internet, tá? Não tô falando que sou dona da verdade, nem que tá tudo certo, mas é o que eu gosto de fazer pra ter comida boa e pronta de qualidade aqui pra minha família. Agora, tá? A primeira parte, né, do planejamento de alimentações é você planejar o que, que você quer fazer. Tem algumas opções aqui, como você faz esse planejamento. A primeira opção é baseada nos favoritos da família, né? Então, sempre tem algumas coisas que são mais pedidas, né? Que vocês gostam mais, que a sua família gosta mais de comer, né? Por exemplo, sei lá, escondidinho, estrogonofe, panqueca, né? São alimentos, assim, refeições que a família inteira gosta, que é a pedida de sempre. Então você pode se basear, né? Fazer o seu planejamento semanal aí de comida baseado nos favoritos. Também pode basear o que você vai fazer no que você já tem na sua geladeira, né? Então dá uma olhada aí no que você já tem, né? E aí você só compra os complementos pra você poder fazer algumas refeições e usar o que você já tem, né? Não estragar. E a terceira opção, né? Que é pras pessoas aí que tem mais tempo de casa, que são mais criativas aí, é o que tá mais barato no mercado, né? Então sabe quando você vai no mercado e aí tá, sei lá, coxa de frango em promoção, ou tá o peito de frango, ou coxão mole, ou alguma coisa assim na promoção? Aí você pode basear algumas refeições da sua semana baseado nisso, né? No que tá mais barato, sabe? Bom, depois que você planeja, né? Depois que você faz sua listinha aí das refeições que você quer fazer e deixar congelada, aí é a hora de você ir no mercado, ver o que você tem, ver o que você não tem, ir no mercado comprar o que tá faltando, sabe? E também separar o tempo pra você poder fazer essas refeições. Então tem gente que gosta de separar um dia inteiro, tipo assim, ah, eu vou fazer no domingo, eu vou pegar o domingo e vou fazer todas as refeições da semana, né? Eu não acho isso muito prático, gente, pra mim, na minha rotina é muito tempo. Então geralmente o que eu costumo fazer é, já que eu vou cozinhar, eu faço o dobro ou o triplo da comida e aí eu congelo, entendeu? Algumas vezes eu faço, que nem vocês vão ver nesse vídeo, que algumas vezes eu parei pra fazer mesmo, pra deixar já preparadinho, mas não é sempre, tá? E não é coisa de dia inteiro, é coisa de uma hora, duas horas no máximo que eu tiro aí pra fazer essas refeições. É isso, né? Chega de falatório e vamos lá pro vídeo. Bom, gente, então a primeira refeição que eu vou fazer aqui pra vocês verem, né, que eu vou congelar, é a 100 em cubos com batata e cenoura, tá? Então eu vou congelar essa refeição particularmente crua, porque é só jogar na panela de pressão, né, por 25 minutos, 30 minutos, tá, no dia que eu for fazer. Então pra mim já é bem mais prático se eu já tiver tudo cortado, tudo temperado, eu só descongelo de um dia pro outro, desço pra geladeira, né, do freezer pra geladeira, e aí no dia eu coloco na pressão 25 minutos e esqueço ele ali, tá bom? Aqui, gente, como vocês podem ver, né, eu tô usando saquinhos da Ziploc, mas você pode usar, assim, tupperwares, né, que possam ir no freezer, que possam ir no micro-ondas, não tem problema nenhum. Eu tô usando saquinho porque foi o saquinho que foi o que eu achei, e também como eu vou fazer bastante comida, o saquinho ele ocupa um pouco menos de espaço, né, então eu tava tentando economizar um pouco de espaço aí. Mas eu só achei desse saquinho pequeno pra comprar, não do grande, tá, então eu tive que separar os legumes aí do acém. O que eu não achei tão ruim, porque teoricamente eu tenho que colocar eles na panela de pressão em momentos diferentes do cozimento, né? Então primeiro cozinha a carne, depois vem a batata com a cenoura. Então eu não achei ruim deixar preparado assim, separado, né? Aí você me pergunta, nossa, mas por que você já vai deixar cortado assim, gente? Porque quando você tá com duas crianças pequenas, essa parte de descascar o alimento, cortar, nana, é o que demora mais. E é o que você, né, não consegue fazer, porque você não tem muito tempo, tá? Outra refeição bem fácil de já deixar preparada é a de linguiça, né? Então, eu só coloco a linguiça e a cebola, né, juntas. Então, aquele dia que você tem aquele arroz e feijão na geladeira, você só não tem a mistura, você vai lá, né, tira a sua linguiça ali do freezer, ou já deixa no dia anterior, né, tira e coloca na geladeira e pronto. No outro dia, tá tudo bem mais fácil de fazer, tá?
Então, é esse o objetivo aqui, né? Facilitar a minha vida quando eu tiver com duas crianças pequenas, porque a gente sabe que vai ser difícil. Então, só nesse tempinho aí que eu fiquei preparando, eu já tenho 5 refeições aí no gatilho, né? Mais fáceis de fazer. Agora, eu vou pro frango. O frango, eu também congelo ele, mas eu já congelo ele na Tupperware, porque ele é bem grandão e tal. Então, o que que eu faço, né? Eu gosto de fazer o meu próprio tempero. Então, eu ralo o meu alho, né? Uso também shoyu, um pouquinho de óleo, um pouquinho de páprica, né? Eu faço um temperinho aqui do jeito que eu gosto de fazer, tá? Mas você pode fazer do jeito que você quiser. E aí, eu coloco, geralmente, 3 coxas com sobrecoxa, que é o suficiente pra uma porção pra mim, pro meu marido e pro meu filho, né? Que é uma draga, come pra caramba aquela criança, Jesus... Né? Então, eu coloco 3 coxas e eu coloco algumas batatas junto também. Então, no dia anterior, eu tiro do freezer, coloco na geladeira. E aí, na hora que eu vou fazer, né, que eu descongelo, eu coloco num refratário de vidro, numa forma que pode ir no forno. E coloco no forno, né, tampo com papel alumínio, esqueço ele lá. Deixo cozinhar bem uma hora, mais ou menos assim, com papel alumínio. Depois eu tiro e deixo dar uma dourada, tá? Então, fica bem mais fácil a minha vida desse jeito. Bom, beleza, agora vamos para a refeição que eu já vou congelar pronta, tá? Então, a primeira que eu tô fazendo aqui é uma macarronada. Nesse dia, gente, eu tava exausta, a gente tinha ido no clube com o Oli, ele nadou na piscina o dia inteiro, aquele menino não parou um segundo, então a gente tava muito cansado, então eu queria uma janta rápida, uma coisa rápida de fazer, então eu já aproveitei, né, que eu tinha carne moída descongelada, e falei, vou fazer toda essa carne moída, vou fazer o dobro de macarrão, né, e aí eu congelo uma parte, a gente come uma parte e eu congelo outra, tá? Se eu não me engano, tem umas 700 gramas de carne moída aí, eu acho que é a sem moído que eu tô fazendo, tá? Então, eu vou fazer bastante molho, vou fazer bastante macarrão e vou congelar uma parte. Então, isso é um truque bem legal de você fazer, né? Você não precisa tirar um dia inteiro pra cozinhar as refeições da semana, não. O dia que você precisa fazer a comida, né? O dia que você vai ter que fazer, você pode fazer o dobro, fazer o triplo e congelar, tá? Eu faço isso direto com estrogonofe, né? Então, antes de eu colocar o creme de leite, por exemplo, eu já separo algumas porções, né? Congelo e aí na hora fica bem mais fácil. Quando eu for fazer, já tá pronto, é só descongelar, colocar o creme de leite e vida que segue, tá? Agora, para essa última refeição que eu vou mostrar para vocês, eu tô fazendo um escondidinho de frango. Eu vou fazer porções menores com ele, tá? Porque meu marido nem sempre almoça em casa, né? Então, são porções assim que seriam suficientes para mim e pro Oli, por exemplo, né? Ou para mim e pro meu marido, né? Se tiver, principalmente se tiver um complemento, né? Se tiver uma salada, se tiver um arroz, tá? Então, é suficiente pra gente comer, mas eu gosto de fazer algumas porções também menores. Então, o que aconteceu aqui, né? Eu fui no mercado comprar peito de frango, porém não tinha peito de frango, gente, só tinha filezinho. Aí o cara me fez, né, pelo mesmo valor, só que pra cozinhar ficou meio estranho, né, então eu tive que cozinhar numa panela normal com água, e depois pra desfiar, em vez de chacoalhar a panela que nem a gente faz com a panela de pressão, eu tive que desfiar com a mão os filezinhos, tá? Então não teve problema nenhum, foi super fácil de desfiar também. Não tive dificuldade, mas tive que fazer desse jeito porque não tinha, né, o que eu queria, tá?
gente, foi assim que ficou o meu freezer, tá? Eu tenho 3 aqui escondidinhos, eu tenho uma macarronada, eu tenho 2 de acém pra fazer na pressão, 2 de frango, né, coxa com sobrecoxa, e lá em cima tem a outra parte aqui desse acém, e 3 linguiças. Então são 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 refeições preparadas aí pra quando eu precisar e tiver na comida. É isso, gente, vocês viram, né? Deu bastante refeição aqui, deu bastante coisa pra gente fazer, né? E eu já tô usando algumas delas, né? Eu vou usando e vou repondo conforme eu for usando, né? Conforme eu for comendo aqui com a minha família, tá? Então é sempre esse o esquema. Vai cozinhar, faz o dobro, o triplo, congela um pouco e aí você já tem a refeição pronta pra aqueles dias mais corridos, ok? Então eu espero que vocês tenham gostado. Divide aqui comigo nos comentários as suas receitas favoritas, né, da sua família, que super me inspira pra cozinhar aqui pra minha. E é isso. Vejo vocês no próximo. Tchau!